Fala pessoal, beleza? Hoje é dia de mais uma picanha base preferida aqui. Olha a camadinha de gordura, 980 gramas, padrão, hein? Ó, gordura de fora a fora. Até um marmoreio tá legal aqui. E eu vou abrir ela agora pra gente ver como que tá. Aí pessoal, olha que beleza de picanha. Top, né? Muito padrão, ó. Palma da mão, hein? Vamos cortar agora pra ver como é que tá. Base, base, né? Top. E aí, pessoal, vamos lá então para aquele xadão. Posta maior pro fundo, né? Coisa linda, hein? Aí pessoal, 5, 6 minutinhos. Pensando até levantar a labareda já. Puxar aqui que eu vou subir. Ó. Seladinho. Reação de Mylar. Top, né? Agora eu vou subir a grelha. Já controlou o braseiro, ó. Vou voltar. Ei, barulhinho bom, hein? Então os cachorros ficam loucos. Aquela subidinha para dourar a gordura e acertar o ponto, hein? Coisa linda. Gordura assadinha, gente, olha, beleza? Top demais, né? Reação de Mylar, ó. Top, top. Top, hein? Vamos provar, Juju? Vamos. E aí, vamos provar, Juju? Bora. Um pedacinho com flor de sal. Bocão.
e essa do churrasqueiro. Vamos lá? Bom, que delícia! Galera, quem gostou do vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha com os amigos para eles também curtirem a ideia. Valeu aí, um abraço para vocês!